Salve, salve você que se liga na Cruzeiro Esporte, seja bem-vindo. Já vai deixando o seu like aí no vídeo, rapaziada. Mais um conteúdo top da imprensa parcial azul e branca para você que se liga em nosso canal. E se você está chegando aqui pela primeira vez, inscreva-se no canal e também ativem as notificações para vocês sempre serem avisados quando a gente postar conteúdo novo. Bom, rapaziada, terça-feira de reapresentação aqui na Toca da Raposa, depois da vitória no jogo de ida do clássico. Muita festa pelo lado da torcida do Cruzeiro e muito choro, choro demais pelo lado de lá. Houveram erros de arbitragem? Sim, só que esses erros foram para os dois lados. Da mesma forma que o Cruzeiro, o Atlético reclama que teve um pênalti não marcado, o Cruzeiro também reclama que também não teve um pênalti marcado no primeiro tempo, lance com o Dedé, um lance com o Romero também, com o Ricardo Oliveira, que ninguém viu o replay, um do Igor Rabelo também no segundo tempo, ou seja, polêmicas sempre vão existir em clássico, agora a gente também não pode se apoiar nelas para querer culpar o fracasso, né, como o lado de lá está fazendo. Mas hoje o Cruzeiro se representou, nesse momento está acontecendo uma atividade técnica aqui em campo reduzido, os jogadores que foram titulares contra o Atlético ou que jogaram a maior parte do jogo ficaram na academia fazendo treino regenerativo, enquanto os demais atletas estão aqui. Rafinha está aqui também, né, ele que foi expulso no jogo, Pedro Rocha, que entrou no segundo tempo, também está fazendo atividade, e o restante lá dentro, treino regenerativo. É o Cruzeiro começando a preparação para encarar o Atlético sábado no Independência, valendo o título do Campeonato Mineiro. Para isso, o único desfalque que o técnico Mano Menezes tem, de fato, é o Rafinha, que foi expulso, né, no finzinho do segundo tempo e fica de fora. Mas certamente estará lá no estádio para poder apoiar o Cruzeiro. É só o início dessa semana de preparação. O que a gente pode perceber também nas imagens, como vocês verão aí, é o Thiago Neves mais uma vez participando, né, treinando pesado com os atletas. Ele que já está confirmado, será relacionado para esse jogo da volta. Se vai entrar jogando ou não, aí depende do técnico Mano Menezes, mas arrisco dizer que o Cruzeiro que deve entrar no sábado contra o Atlético é o mesmo que jogou no Mineirão. Imagino, né? A não ser que o Mano faça alguma alteração de última hora. Beleza, rapaziada? Amanhã tem treino de manhã, depois quinta, sexta, e aí só no sábado a decisão. Então a gente ainda tem todos os dias aí pela frente para trazer as informações para vocês. Hoje treino aberto, amanhã também acredito que o treino seja aberto, e aí quinta-feira já tem a possibilidade do treino ser fechado, e sexta-feira com certeza o Mano deve querer total privacidade para poder finalizar, né, o Cruzeiro para buscar esse título. Vamos juntos, vamos na humildade, vamos com pés no chão, trabalhar firme mais essa semana para no sábado o Cruzeiro confirmar mais um título de Campeonato Mineiro. Valeu, rapaziada, essas as informações da segunda-feira, Cruzeiro Esportes, imprensa parcial azul e branca, hein? Deixe seu like no vídeo aí, tamo junto!